suspende a atividade marcial ou solução ou de resolve o problema irá larang. Vice-chefe bancada Fretilin, David Dias Mandati, considera decisão Comissão Reguladora Artes Marciais ka CRAM kona ba atu suspende atividade arte marcial lao solução ba resolve problema ihrelaran. Tampane mandati husu Comissão atu cria regulamento no controlo nebe rigoroso no nebe le regula atividade arte marcial sira ihrelaran. Atu todo cenário nebe ita tem que buka para ita for solução. Solução ira be suspende ulo kit halutiano la sai batida. Pior liuta. Agora, sa solução me kita bela saita. Saida me kita bela hal. Controle basira o loque das deputados balan di hankata. Controle sirnia be narsa sirne, rante in sirne. Rante in sirne tem que halo be base de dados ida para qualquer acontecimento e a are neba sanção maxi rante neba. Isso é mak chefe neba. Mas quando ita la halo ida ne, ita la bela ida. Ita suspende. Suspende se la lao. Tem que controlar aquelas rante in sirne. E tem que ir a base de dados. E irene tem que esforço de cram nem serviço, mas irene tem que ir outro. Agora, acontecimento nem ba. La osa tu suspende fali. Mai be deputado CNRT Patrocínio Fernandes explica, decisão do governo rodi halo suspensão, rodi fo tempo ba grupo arte marcial sira atu organiza di dia sira ne atividade, no sensibiliza informação ba malu, rodi contribui ba estabilidade nacional. Ao anuim kata governo ba hira rola decisão, ainda é porque talvez sira iha informações, sira iha razões, sira ne be, sira precisa atu halo medidas e intervenções sira, para em princípio ou não é cada botida estabilidade segurança para itene população né botida importante deve ser é responsabilidade do governo né governo é dever tem que halo cari giha as fatores rumo né bem tá não é cada gira né se ia tina reun rua senolo resintolu governo decide orita ka totalmente atividade arte marcial hanesan PST kera sakti no korka ho resolusau numero senolo resinen baratinan reun rua senolo resintolu tamba considera kria bebek instabilidade i harelaran. Joanico Vicente, Zaimi dos Santos, Ziemen.